Thank you.
sempre dá certo. Não duvida, Maria. Aí, galera, é com muita dó que eu vou interromper essa cantoria, porque eu estou saindo lá pro centro. Mas vocês viram aí o que é uma tarde de melodia, 20 minutos de cantarola. Cantarolando dessa turma aí, ó. Olha, tá vendo? Olha lá, o moleque tá comandando o show dele, tá vendo? Deixa eu ver. Tá bom.